E aí, pessoal? Boa tarde. A gente voltou aqui, né, Lorena, para mais uma live de promoções e agora da Cyber Monday, não mais Isso Black aí. Friday, não? Cyber Monday, você que é ligado aí nos eletrônicos e está procurando aquele celular barateza ou aquela geladeira, né? Tudo que é eletrônico a gente vai trazer aqui, né? Coisa de casa também, né? Desse tipo de coisa. Pessoal, essa é a última live, gente. Essa é a última live. Tá acabando. Live. Não fica triste, galera. Será que vai ter promoção depois da nossa última live ainda? Claro que vai ter, né? Nossos duendes vão continuar atualizando. Isso aí, nossos duendes são sensacionais. A gente vai ficar por mais uma hora aqui trazendo promoções em tempo real pra vocês. E se vocês tiverem algum pedido específico, por favor, comentem no nosso canal, do Tecmundo no YouTube e no canal do Tecmundo também no Facebook. E a gente tá transmitindo também ao vivo no canal do YouTube do Voxel. Então comentem lá, peçam o que vocês querem que a gente vai procurar e trazer os melhores preços pra vocês. Só a galera top acompanha essa última live, hein? Então, se o seu amigo top ainda não está acompanhando essa live, compartilha aí, dá aquele like maneiro, marca a galera, porque quem gosta de promoção fica aqui com a gente, né, Léo? Fica aqui com a gente. Vamos começar a ler os comentários que a gente já tem aqui. Então, Lorena, o que você tem aí no Facebook pra gente? O que a galera está falando? Ó, o Jonas Castro, ele tá falando que ele quer comprar uma caixa de som da Sony, uma XB41. XB41, né? A gente vai procurar pra você, viu, Jonas? Com certeza. Daqui a pouco aparece aí se a gente conseguir um preço interessante, não é não? Aqui no canal do Vox, no Tecmundo, o Jonathan Knapp, eu acho que é só Knapp, talvez, ele quer jogos de R$2. Então, será que ele vai conseguir no máximo na Play Store, né, não? Pra instalar no celular aí, dele. Né, Jonathan? Vamos ver, né? Talvez. Mas obrigada aí pelo seu carinho, pelo por estar acompanhando aí a nossa live. E fica, continue com a gente aí e peça coisas mais específicas que você tiver interesse, que a gente já traz pra você também. No canal do Tecmundo já tem um monte, não vou falar palavrões de volta como outras vezes, mas tem um monte de... Tem uma galerada! Tem gente querendo o Galaxy Note 9, tem gente querendo o Galaxy S8, e tem gente querendo o iPhone 6 também, então vamos trazer aí as coisas pro pessoal. Ah, Galaxy Note 8 também, é o Francisco Neto Miranda que tá em busca dele. Sabe o que eu quero? O que você quer, Renan? Quero duas coisas. Primeiro, mandar um abraço pro amigo João Lima. João Lima, abraço. Pedir um abraço, né? E a segunda é saber quem são os parceiros da gente. Quem são os nossos parceiros? Temos aí Udemy, GearBest, Kabum. Temos também a galera aí do Carrefour, Magazine Luiza e Lojas Americanas. Só gente top, gente confiável, compra sem medo, viu, pessoal? E voltando aqui nos comentários do Tecmundo, tem gente querendo o Moto Z2. Se alguém conseguiu um preço de Moto Z2 ainda, geração passada, por favor, vamos colocar lá no nosso feed de promoções. Falando em feed de promoções, como é que a gente acessa esse feed de promoções? Feed de promoções é muito simples. Basta você clicar aí na descrição da live, nesse link que está disponível no YouTube, ou no comentário fixado no Facebook. É dois toques. Ou você pode acessar blackfriday.tecmundo.com.br. Exatamente. E daí, quando você acessar esse endereço ou clicar nesse link que a gente colocou ali, você chega aqui no nosso feed de promoções, que eu vou mostrar para vocês como que é agora, nesse momento. Vamos ver aqui o que a gente tem de promoções já no nosso feed. Começou com o Pocophone, que olha, é o sucesso dessa Black Friday Cyber Monday. Foi o sucesso dessa Black Friday. Exatamente. Se você ainda não sabe o que é o famoso Pocophone, entra lá no nosso feed, que lá já tem a descrição desse aparelho. Então, a gente conseguiu aqui um preço do Pocophone, ele tá por R$1.949. A gente achou uns até por R$1.200, não foi no começo da Black Friday. Mas aqui ele continua com as mesmas especificações. Tem opções de 64 e de 128 ou 256 GB de armazenamento. É bastante espaço para armazenamento. Você dá uma clicadinha ali, você já confere qual que você vai obter. O que mais que a gente tem aqui, ó? Tem Black Friday dos Estados Unidos. É o Chromecast de terceira geração. Tá por $25 e você ganha desconto de $10 aqui pelo link do Tecmundo. Então, se você quiser importar coisas da Black Friday americana pro Brasil, Tecmundo, a gente tem aqui um Chromecast. Sempre à frente, né, Léo? Exatamente. $25, isso aqui dá o quê? Tipo, menos de R$100, né? Pra pessoa comprar, é baratíssimo. E é a terceira geração que foi lançada recentemente. A gente tem Nintendo Switch também. Nintendo Switch o pessoal tava pedindo bastante durante as outras lives. Isso é verdade. Na live aí da manhã, bastante gente pediu Nintendo Switch. E ele ainda não tava com aquele preço maroto, né, e tal, mas agora temos ele aí com um precinho mais bacana. A gente tem aqui a opção do cinza, né, e do azul também, do azul com vermelho, dos Joy-Con diferentes. Então, ambos estão por R$1.709. Então, o preço continua basicamente o mesmo que a gente encontrou antes, na última live também, não é? Não mudou tanta coisa. E tem pacotão de games aqui para Xbox One. Se você tem um Xbox One e tá procurando alguma novidade para você começar a jogar aí, dá uma olhada aqui no nosso feed de promoções que você vai encontrar bastante coisa. Tem aqui, deixa eu ver, uns
três, tem uns 7, 8 jogos aqui pra você conferir e ver os preços. Léo. Diga aí, Renan. Acabou de entrar também uma coisa, cara, que é o seu queridinho. Meu queridinho? É, o OnePlus 6. Opa, esse é meu que a galera pediu de manhã e chegou agora aí pra galera também. Olha aí, o pessoal pediu coisas de manhã e a gente conseguiu agora um desconto. Vou dar uma atualizada aqui na página pra gente ver e encontrar essa promoção que o Renan acabou de falar. Mas assim, o OnePlus 6 a gente já mostrou algumas vezes aqui na live do Tecmundo. A galera pediu bastante, hein? Na sexta-feira aí de Black Friday. Pediu bastante. A gente tá aqui o OnePlus 6 por R$2.700. A gente conseguiu alguns preços melhores anteriormente, mas provavelmente já acabou o estoque daquelas lojas e tava vendendo barato, né? Não? Então aqui, tava ó, Cyber muito barato. Quem mas aproveitou ainda tá Black com preço Friday? Interessante, olha ali. Ele é um smartphone que tem um desempenho muito bom, apesar de ele ser o modelo anterior do OnePlus, ele ainda consegue trazer basicamente um hardware atual, digamos assim, para 2018, se bem que 2018 tá terminando, né? Mas tem o OnePlus 6T, que é bastante, que é um pouco mais caro, mas ainda talvez, se você encontrar uma promoção boa, ainda vale esse aqui também. Vale a pena comprar ele também. E os comentários, Lorena? O que, que a gente tem de vamos pedir? Ao YouTube aí, porque aqui deu um probleminho técnico aqui nesse computador. No YouTube do Tecmundo, a gente tem o Joaquim Souza loucamente pedindo um iPhone 10. Ô, louco! Será que a gente consegue encontrar um iPhone 10 aí pra eles, pessoal? Vamos aí doentes trabalhar em busca iPhone de um 10. iPhone 10. É difícil porque a Apple não tá muito legal com a gente no Brasil essa semana, mas... Exatamente. Vamos tentar. As coisas da Apple tá difícil de encontrar promoção aqui no Brasil, né, ultimamente, mas vamos ver que a gente... Talvez a gente consiga mesmo assim, né? Vai que tem uma loja aí, uma americana vai da vida com um cupom aí, de né? desconto, pelo menos. O Joaquim Souza também tá pedindo o Motorola One. É a mesma pessoa que tá atrás do iPhone 10, então talvez ele tenha um... Ele goste do Note, né? Vai que... Motorola One não tem? Tem. Tem, tem. Tem então, sim, então tem lá no aí. Nosso feed. Entra no nosso feed de promoções aí, ó, Tecmundo, blackfriday.tecmundo.com.br. Isso aí. E vai ter lá. Se você preferir, você pode clicar aí na descrição da live ou nos comentários fixados aí do Facebook. Exatamente. E tem que compartilhar a live também, né? Isso aí, galera. Se você, se você tá ainda não deu aquele like, não compartilhou ainda, tá esperando o quê, né, Léo? Exatamente. Você vai compartilhar esse feed de promoções com seus amigos e eles também vão poder aproveitar e economizar algum dinheiro comprando as coisas que eles já estavam em busca de comprar, né? Então, a nossa live é justamente para isso, para trazer aqueles preços que as pessoas já estavam interessadas. Exatamente. Em, nos e se você ainda não comprar. Fez seu pedido especial, lança ele aí pra gente que a gente vai atender o seu pedido. Exatamente. Tem aqui o Rafael Santos, ele tá em busca de câmera da Nikon. A gente já mostrou duas câmeras da Canon aqui, né, antes nas lives da Black Friday. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa da Nikon pra você também. Então, diga aí se você quer uma de entrada, uma mais intermediária ou aquelas top de linha full frame da Nikon, que a gente vai procurar uns preços interessantes pra vocês e os nossos duendes vão em busca disso aí, não é não? Vão sim, nossos duendes são demais. Eles... São demais. Olha aí, na sexta-feira tivemos várias pessoas que encontraram aí a sua promoção tão esperada graças aos nossos duendes, que trabalharam aí um tempão pra achar essas ofertas maneiras. Posso me intrometer aqui, galera? Como é que é? Me intrometer aqui. Sim, pra galera que tá atrás de Nikon, eu recomendo ir atrás de outras marcas, como a própria Canon, porque a Nikon saiu do Brasil. Exatamente, a Nikon saiu do Brasil. E vai ser difícil encontrar a peça em breve, e galera. Naturalmente, os acessórios da Nikon são mais caros que de outras marcas, como Canon e Sony. Infelizmente, perdemos essa... Perdemos essa marca aí. O problema é que tem muita gente que já tá no sistema da Nikon, eles são mais acostumados com onde que estão os botões ali e tal, daí talvez eu imagine que elas estejam em busca disso. Mas as câmeras, se ainda tiver câmera da Nikon à venda nas lojas brasileiras, a Nikon ainda vai oferecer garantia e suporte, né? Por algum tempo, então não precisa se preocupar tão logo com isso, mas em breve já acaba o suporte para eles aqui no Brasil também. No canal do Voxel, eles estão pedindo Red Dead Redemption 2, né? O Davi tá pedindo isso, a gente já mostrou algumas promoções desse jogo. Aham. E tem o Nick Emmer, tá em busca de um Galaxy A6 Plus ou de um Moto Z2 Play. Então o Z2 Play já teve outra pessoa que pediu, tá? A gente já tá em busca dele aí pra você. E o Galaxy A6 Plus também o pessoal vai em busca aí. E tem o Eric Machado da Costa, ele quer alguns grandes lançamentos para PS4, como God of War, Red Dead Redemption e o Shadow of the Tomb Raider. Vamos ver se a gente encontra esses games aí pra você, tá? E fica de olho aqui no nosso feed de promoções e na nossa live também, né, Lorena? Isso aí, fica de olho e faça seu pedido que em breve ele será atendido. Sem dúvida. E falando em pedidos, tinha muita gente em busca da Mi Band 3, não é? E o Thiago Souza aqui no canal do Voxel, ele também tá pedindo a Mi Band 3. Se a gente encontrar mais coisa, daqui a pouco aparece lá. Falando em aparece lá, vamos ver o nosso feed de promoções, o que tem de novo. Vamos sim.
Vamos ver o que surgiu aí pra galera. Opa, surgiu um Windows 10 Pro aqui, olha só, por R$161. Ele é a versão 32 ou 64 bits e em download em português. Então, considerando o preço que a Microsoft normalmente vende esse, o sistema operacional, tá bastante barato. Se você montou um computador, se você montou um computador gamer com todas essas peças que você comprou aqui durante a nossa Black Friday e a Cyber Monday, é uma boa você comprar a versão original do Windows também, que tá baratíssimo. É importante, né? Não ficar pirateando as coisas, né, Léo? Exatamente, sim. Até coisa porque feia, é um pé no saco também, né? Chega um momento que ele fica dando um monte de exato, dá um trabalhão aí, galera. E o pessoal pediu o Motorola One e a gente já trouxe aqui o Motorola One pra eles. Viu, ó? É Rapidex aqui. A versão de 64GB de armazenamento tá custando R$1.274 numa promoção no boleto. É importante destacar também que o Motorola One, ele vai ser o primeiro smartphone no Brasil a ter um Android Pie, que é a versão mais recente do Android, e ele está sendo atualizado diretamente pela Google, porque ele é um aparelho com Android One. Então a Google dá uma conta sozinha disso. Vamos ver o que a gente tem mais aqui. Tem tênis também. Quem tava em busca de tênis Nike. Atenção para a participação especial. Participação especial. Está aí. Ele vai trazer um acessório aqui para nossa querida Lorena, que está com dificuldades técnicas. Problemas técnicos aí acontecem, né, galera? Sendo resolvidos. É o nosso contra-regra, o Renan. Contra-regra. Voltando aqui ao filme. Contra-regra e diretor de lives. Você é um instrutor de lives, né, Renan? Junto com o Salso, que é o nosso grande herói. O Salso é o grande herói mesmo. Ele está comandando todas as nossas câmeras ali e tal. E o tênis, gente, o tênis é um tênis masculino da Nike, Revolution 4 o nome dele, cinza ou vermelho por R$ 143,00. Parece ser um tênis de corrida confortável, não é? Ou para uso diário comum, e por ser Nike tá um preço interessante, Lorena, R$ 143,99. Olha aí, eu tô precisando muito comprar um tênis então, da dá uma Nike. Conferida, salva ali, esse link aí para você depois. E a galera coloca ali, é masculino, mas gente, é tênis, né? Só colocar no pé. Olha só aí, quem quer lavar? Acho que eu vou dar uma olhada também nesse tênis aí. Esse tênis eu achei maneiro, tá bonitão. E o design dele é interessante também, ó. Ele é mais discreto, apesar de não ser tão apagado, né? Tem um negócio vermelho ali. É, eu também, eu curto esses mais discretinhos. Eu não gosto daqueles que brilham tanto no pé, mas esse aí tá interessante. Ele é de corrida ou é de andar? Tem cara de ser de andar, Renan. Não tem aquele monte de frufru pra corrida, não. Não é o Mizuno da vida. Eu não sou muito conhecedor da marca Nike, mas vou pesquisar depois. Pesquise, por favor. Vamos falar de lava e seca pro povo que quer lavar as roupas em casa. A galera mais cedo aí pediu bastante desse, hein? Então, essa daqui é uma da Samsung, bastante profissional, ó, toda bonitona em inox. 11 quilos, hein? Considerando esse tipo de máquina quadradinha aqui com porta na frente, normalmente elas estão na capacidade dos 8,5 quilos. Essa aqui é de 11 quilos, tá por 3 mil. Essa é grandona. Essa é grandona. Dá pra pôr edredom. Até os edredom. Olha só, tá chegando o verão, agora vai conseguir secar as mantinhas. Os edredom que estavam no armário o ano inteiro, né? Ou seja, desde o inverno, pelo menos. Mãe, tua máquina quebrou, essa aí acho que é bacana. Essa é bacana. R$3.400, basicamente, numa cor inox. Então, se você já tem uns eletrônicos ali inox em casa, essa aqui vai... Essa é bonitona, vai combinar, hein? Vai certinho, não vai não? Temos aí, ó, o... Diria os antigos. Oi? Essa é aquele eletrodoméstico que é mais bonito que um pôr do sol com casamento. Ô, louco. Então assim, Renan. Isso aí, hein, Renan. Você tá muito romântico hoje. O Renan tá muito romântico. Só love ali. O Alan Bergamasco. Olha só que sobrenome pomposo, né? Né? Tá pedindo um ventilador. Ventilador? Opa. Calorzão, chegando hein? O verão aí, ó. Interessante mesmo. A gente dá uma vai pesquisada procurar, em ar-condicionado também, que eu já vi que tinha uns baratinhos hoje mais isso cedo é verdade. Na live de antes. Mais cedo, inclusive, a gente soltou aí um ar-condicionado maneiro, a galera curtiu. Sim, sim. Tava por menos de milão, né? Aham. É um preço bem bacana. Preço bacana. Mas a gente procura sempre o melhor preço pra você, né? Por quê, Léo? Porque nós Porque temos os melhores tá parceiros. Com certeza. Nossos parceiros são confiáveis e estão com preços bacana. Interessantes nessa Cyber Monday aí. E vocês conhecem nossos parceiros? Se você Quais ainda não eles? Conhece, vamos lá. É Udemy, GearBest, Kabum. Temos também Lojas Americanas, Magazine Luiza e Carrefour junto com a gente nessa Cyber Monday. Isso aí, falando nisso, um dos nossos parceiros acabou de trazer um iPhone 7 pra gente aqui, viu? Olha aí pros um fãs de Apple! Tá por praticamente R$3.000 redondinhos, R$3.068. Considerando que eles vão pagar pelo menos mais uns 10, 15 de frete ali, ó, vai dar uns R$3.100, basicamente. Maneiro, se, né? Dependendo se for um frete mais caro e tal. A gente também tem aqui uma assinatura da Xbox Game Pass. Tá apenas R$1, gente. O catálogo cara, tá sempre primeiro de mês, jogos. Aí, gente. Oi? Primeiro mês por R$1. Primeiro mês por R$1, vale, desculpa. Vale muito a pena. Tá por R$1 o primeiro mês. Cara, vale muito a pena. Eles sim, cobram sim. Acho que R$1 só pra não falar. Estamos dando aí é, pra você. Estão dando de graça o negócio. Lembrando que a live da Game Pass e da Xbox é maneiríssima, gente. Maneiríssima. Tem mais, tem centenas de games aí pra você tem jogar bastante, sem ter que pagar. Tem jogos que saíram esse ano, muito coisa legal.
E detalhe que vale pro Xbox One e pro Xbox 360 também. Então se você tem um console anterior da Microsoft, esse aqui ainda tá valendo a pena também. Você vai conseguir o Game Pass aí pra jogar um monte de games mais clássicos e outros que não são exatamente lançamento, né? Falando em Xbox, tem o Xbox One S aqui com 1 TB de espaço. Ele tá saindo por R$1.421. Então, outro preço interessante também. E ele é bem bonito, né? É interessante também. Olha só, o José Raimundo no Facebook tá perguntando aqui se vai rolar placa de vídeo da NVIDIA por aqui. A gente pode procurar para você, senhor José. Só diga aí, José, qual que é a especificação que você quer. Se você quer uma mais de entrada, uma intermediária, ou para você jogar aqueles games mais interessantes mesmo, sabe? Porque daí a gente dá uma procurada mais específica para você. E tem mais promoção que entrou aqui, ó. Esse aqui é porreta, viu? Esse eu posso garantir. É um fone da Sony. Ele esse tem cancelamento é tipo de ruído. Seu, não é, é tipo aquele meu que eu tenho. Só que eu tenho a primeira geração e esse aqui é a segunda geração. Tem cancelamento de ruído ativo e tem vários controles de música, outras coisas aqui no ouvido, sabe? Você vai passando a mão aqui, ele vai trocando de música, ele desliga o cancelamento se você abafar, assim. Tá por R$2.389, uma excelente compra se você trabalhar num lugar barulhento, como uma redação, que é o nosso caso aqui. Né? Porque, acontece, né? Acontece. E se você ainda não deu aquele like na live, tá esperando o quê, meu querido? Compartilha aí. Compartilha também com os amiguinhos. Com né? os amiguinhos. Marca os amiguinhos nos comentários pra eles isso virem aí. Assistir, né? Não precisa só. Marca aquele seu amigo pão duro, sabe? Aquele mão de vaca que não gasta nada o ano inteiro. Essa é a hora pra ele gastar, né, Léo? Essa é a hora pra Léo? Ele gastar, porque agora ele vai gastar menos, né? Se ele já tava em busca Exatamente. De gastar. E a gente tem um Office aqui também, um pacote Office da Microsoft, é o Home and Student, na versão 2016, tanto para 32 quanto para 64-bit. Ele está por R$148, muito interessante, considerando que é a versão de... Não é a versão 365, né? Não é aquela assinatura, não. É a versão para você comprar e ficar com ela para sempre. Eu não sei quem pediu, gente, mas está chegando aqui no ar agora. Vou upar em 10 segundos. O que, que você vai upar aí? Versão do God of War, versão do PS4, saiu esse ano. É um jogo topíssimo. Isso é bom demais. A galera pediu na live mais cedo, Renan. Uhum. Teve um garoto aí, ó, que ficou pedindo muito esse. Olha só. Vamos voltar aqui na live do Vox pra ver o que o povo do Vox falando em games, né? Ele disse que daqui a pouco vai entrar. Vamos ver o que tem aqui de interessante além do... Eles estão pedindo também aqui, deixa eu ver, qual o menor preço do PS4. A gente já mostrou vários, né? Vamos mostrar pra eles então como que eles filtram. Como que eles filtram, Léo? Mostra aí. No nosso feed de promoções. Você quer o PS4 mais barato que você pode encontrar, que a gente já encontrou pra você aqui. Você vem no nosso feed de promoções e você vem aqui na opção filtrar. Vai ter aqui o PS4 em uma das opções. Você busca ele aqui, vamos ver. Aqui, ó, PS4. E daí você vai ver, ó, que acabou de entrar o God of War que o Renan falou, né? Que o pessoal tava pedindo. Para PS4, o God of War tá saindo por R$129, um preço interessante. E daí, ó, rolando aqui para baixo nosso filtro, tem o PS4 mais... Eita! O PS4 mais recente que a gente postou. Ele tem 500 GB de armazenamento, não é 1 TB. Tá saindo por R$1.576. E aqui embaixo tem mais coisa também, tem acessórios, tem o outro God of War que a gente mostrou antes. Tem o PS4 Pro por R$2.349. Tem controle, tem Spider-Man... Tem tudo que você quiser de PS4. E é exato, até o Red Dead Redemption, que o pessoal tava pedindo agora há pouco também. Esse é o da moda, né, Léo? E se você quiser um PS4 Slim, com 1 TB de espaço, aquele que fica bem, tem bastante espaço para você instalar jogos e ocupa pouco espaço na sua estante, R$1.631. Preço interessante, considerando que é um console bastante interessante, né? Tem bastante, uma biblioteca grande de jogos ainda, né? Sim, muito maneiro isso. Então você viu aqui como é que você filtra para encontrar o PS4. Isso serve para Xbox também e para qualquer outro tipo. Você pode pesquisar por marcas, tipo de dispositivo, PC, se você quer relógio, um monte de outras coisas. Tá ali na tela até, Léo. O que foi, Renan? É um iPhone XR que chegou aí, cara, com preço Exatamente, bacana. Exatamente, preço bacana. Eu Olha confesso aí. Que eu nunca fui muito fã de iPhones, eu sempre fui um Android guy, mas tem o iPad, porque eu agora acho muito bacana. Eu não tenho iPhone, gosto bastante. E, cara, eu considerei fortemente comprar um iPhone XR esse ano aí, porque ele tá bem bonito, tá bacana. Tá com bonito mesmo, né? Uma câmera fantástica. Quase falei errado. E muitas opções de câmera. De câmera não, de cor. Exatamente, cara. Esse amarelo eu acho bem bonito. É, São pois seis é, que bonitinho, né, esse amarelo aí. E esse iPhone XR aqui, ele tá custando R$4.169. Tá com preço bacana. Na versão de 64 GB. Considerando que é um iPhone, né? Os iPhones mais novos são Sim, sempre é. Caros. Esse aqui tá um preço interessante. Até porque a diferença dele pro iPhone XS é basicamente a tela e essas bordas que são mais grossas em volta do display, né? Porque a tela dele é um pouco inferior e ele tem apenas uma câmera atrás também. Os internos, né? O processador e outros...
e outros recursos são basicamente os mesmos, né? Então você não vai ter uma diferença muito grande de desempenho. Vale muito a pena, então, né, Léo? Se você tá afim do mundo iPhone, esse aqui é uma boa forma de entrar, já chegando nos mais recentes. Pros Apple maníacos. Os Apple maníacos. E aqui mais uma da Black Friday americana chegando, ó. O Oculus Go, ele que não precisa de fio para você usar a realidade virtual, não precisa de colocar o celular dentro nem nada. Ele é um aparelho completamente independente. Essa versão aqui tem 32GB de espaço e custa $179. Com o nosso link aqui você consegue $10 de desconto. Então, vindo da Black Friday americana, a pessoa pode aproveitar e importar para cá, não é não? Isso é top. Tem mais um God of War aqui, esse é o remaster, a versão, o God of War 3 remasterizado para PS4, a mídia física por R$28,90, ó, quem tava aí interessado em God of War é mais antigo, mas ainda vale a pena para você se divertir, né? Se você tá interessado em entrar no começo ali da franquia para poder se divertir. Ah, ótimo, ou vai que você aí, ó, quer presentear seu sobrinho. Pois é, né? É um baita de um presentão, né, Léo? Presentíssimo. E barateza. Até pra quem jogou no PS3, joga aí, né, cara? É verdade, agora né? Foi. Ele é bonitão, velho. Nossa. A Cláudia Ribeiro, no canal do Tecmundo, tá pedindo uma Mi Box S Internacional. A gente vai procurar isso pra você, vamos ver se a gente encontra. E mesmo que você não tiver com preço tão barato assim, a gente vai pôr ali mesmo, que daí a gente já coloca um site mais confiável pra pessoa comprar, né? Qualquer site pra importação. Então, Cláudio, fique de olho aí que a gente já traz a sua Mi Box S. Gabriel Coan, aqui no Facebook, tá perguntando, será que rola um SSD M2 de 480GB? Opa, a gente já mostrou isso daí em lives anteriores, sim, né? Sim, mas tinha um aí. Mas acho que até na live anterior teve aí do meio-dia. Talvez até vamos filtrar feed, então, sim, aqui no Black de Pro. Isso aí, ó, Gabriel, se você ainda não aprendeu a usar o nosso feed lá, é facinho, meu querido, facinho. Não tem erro. blackfriday.tecmundo.com.br blackfriday.tecmundo.com.br Ele não vai achar esse aí não, hein? Não vai achar? Será? Subiu só 240 agora. 480 M2 não foi subido ainda. Não foi subido? Então vai subir, né? Não? Vai subir. Então vai subir. Aqui, se ele tivesse por aqui, por exemplo, ele ia procurar por hardware, né? É o que a gente tem aqui, ó. Hardware. Vai ter várias opções de outros. Ó, tem HD externo. Vamos ver o M2, se tem algum M2 aqui. Então, aqui fácil, memória RAM. Esse aqui não é M2, é 2,5. Aqui o M2. Mas esse daqui é de 240GB, está por R$189. Se esse aqui é suficiente para você, o preço está interessante, mas a gente vai procurar o de 480 e vamos colocar aí nesse feed de promoções para vocês verem se vale a pena para instalar no notebook de vocês, não é não? Isso aí. Vamos ver o que mais que a gente tem de comentários aí, Lorena? Vamos ver o que a galera do Facebook está falando. Temos aí o Daniel pedindo o Moto G6 Plus, mas esse daí a gente também já tem por lá, não tem, já Léo? Já tem, com certeza. Então, Daniel, dá aquela dá pesquisada marota ali, tem que tem tá o fácil. Filtro de Motorola ali pra eles buscarem. E acabou de entrar um game pra Switch aqui, ó. Tinha muita gente interessada no Switch, entrou um game pra Switch aqui na Cyber Monday, nosso feed de promoções. É o Mega Man 11. Esse aqui é o que eu tô interessado em jogar, né? Vou te contar, porque esse aqui é infância na veia, basicamente. Ah, esse é massa, hein? Ele tá saindo... Pena que tá, né? Considerando jogos de Switch novos, são carinhos. Então tá R$220. Mas, né? Quem tem o Switch aí quer voltar pra época da infância, esse daqui, meu filho, é interessantíssimo. Tem mais tênis também. Esse aqui é da Adidas, é masculino, R$116. E no canal do Vox... Não, do... O que, que a galera tá falando aí, Léo? Do Vox a gente acabou de olhar. O Luiz Pineda tá buscando um fone de ouvido Bluetooth com preço interessante. Luiz, a gente vai procurar um fone Bluetooth para você e vamos colocar aí no nosso feed de promoções. Mesmo assim, se você filtrar no nosso feed de promoções por áudio ou por som, vai ter alguns fones que a gente já colocou lá, né? A gente acabou de mostrar um aqui agora, mas ele é mais caro, né? Por ter cancelamento de ruído. Mas te garanto que tem outros lá também. Filtra por áudio ou som e você vai encontrar um fone interessante lá para comprar, mas a gente vai pôr mais também. Ô, Léo. Diga aí, né? Eu não sei quem pediu isso aí agora há pouco, mas acabou de subir também. Uma VAP bem maneira. Uma VAP? Que lava até pensamento sujo, galera. VAP não, oh, né? Oh. Lavador de alta pressão. Mas é VAP mesmo. É verdade, é VAP. Tava no mas... É pra... Só que não lavem ninguém com isso aí porque machuca. É verdade, isso machuca. É verdade, isso machuca não, de verdade. Não, primos não, primos já malvados testado, já fizeram isso comigo. Exatamente. Será que isso... funciona? Olha só. É uma VAP. Já fiquei meio roxo já com isso. Alta pressão. Tem 1.300 libras, 1.400 watts, tá saindo por R$189. Eu achei que isso era muito mais caro. Isso tá bem barato. Léo, sabe por que legal agora?
Fim de ano, o povo não quer deixar a casa limpa aí pras festas aí, ó. Pois é, né? Sua chance. Lava calçada, se bem que nem. Você pode lavar até as paredes da sua casa, sim. Lavar aqueles tapetes encardidos, aqueles carro. Tapete velho, sabe? Que só lava uma vez no ano. Então, é a hora, né? É a hora. Esse modelo é legal aí de VAP porque ele é pequenininho, acho. É bem pequenininho. Aí, né? Tem uns bem grandões, é bom pra guardar no apartamento e tal. E daí tem aqui mais uma lave seca, né? O pessoal tava pedindo lave seca. Essa olha daqui aí, tá mais pros jovens adultos. Olha só, a outra da Samsung tava por R$3.400 quase. Essa aqui da Miller não é meu sobrenome. É da família do Léo. Não, essa aqui tem 7 ser, né, quilos. Léo? Podia ser, né? Eu queria ser rico também, né? Mas enfim, tem 7 quilos e 11 programas de lavagem por R$2.128. Real não, reais, pelo amor de Deus. Essa daqui, ela é lava e seca também, né? Então, o pessoal tá, daqui a pouco vai chegar, depois na metade do ano já tá aquele inverno, aquele não, tempo ruim, e também né? Agora, dezembrão aí tem aquela temporada de chuva, pois que não é, dá pra lavar roupa, né? Não tem onde estender, não tem onde estender. Então, seca na máquina. Aí, ó, você tendo uma máquina dessa, querido, seus problemas acabaram. Ah, deixa eu só ver mais um comentário aqui no canal Léo, do Tecnologia. Léo, sabe quem chegou agora, Léo? Quem que chegou aí? Quem chegou? Mi Box. Mi Box? Opa! Mi Box? Opa! Tinha um pedido Mi Box, não tinha não? Tinha sim. Mi Box. Eu também quero uma, hein? Vamos eu ver. Eu também quero. Então, cadê a Mi Box? Ó, chegou a Mi Box que eles pediram aí. Essa aqui é a versão S, será? Porque ele pediu a Mi Box S. Tá saindo por R$197 baratinho. Deixa eu dar uma clicada aqui pra gente ver se é a S mesmo, porque era aquela que ele tava em busca. Mi Box 3C. Agora eu não tô certo se é S mesmo ou não. De qualquer forma, é a Mi Box, né? Vamos ver se ela é internacional, da... Vai ter várias informaçõezinhas aqui. O interessante da Mi Box é que ela vem com esse controlinho aqui, né? Que o Chromecast não tem. O Chromecast você controla tudo pelo celular. A Mi Box e algumas outras têm esse o controlinho. Apple TV então também, né? É um pouquinho mais prático, né? É, não. É bem mais prático, né, Léo? Pois é, se você não quer ficar mexendo no celular toda hora pra controlar a TV. Essa daqui tá por R$197. Baratíssima. Tá, né? Baratíssima. Tá. Tinha aqui o pessoal pedindo placa de vídeo. Cadê a placa de vídeo que o pessoal tava em busca aqui? Olha só, temos aqui era também o Antônio Guilherme pedindo um Black Shark da Xiaomi. Olha só, o smartphone gamer. Ele quer um smartphone gamer da Xiaomi. O Vitor Jeremias quer a GTX 1060 com 6GB, por favor. Vitor, a gente vai em busca dessa GTX aí. Se você der uma filtrada por hardware no nosso feed de promoções, talvez você encontre ela lá. De qualquer forma, a gente vai buscar mesmo assim pra você, tá bom? E o que mais a gente tem de comentários aí, Lorena? Vamos ver aqui, ó. O Iago, ele tá pedindo um notebook gamer. Ele especificou aqui, os nossos duendes já estão à procura pra você, Iago. O seu notebook gamer. Sem dúvida. Vamos ver aqui que tem tá o Marlon. Tá cheio de gamers, né, nessa live, gamer, hein? Uh-huh. O Marlon então, tá em busca aí, de chama aí, galera. Compartilha essa live. O Marlon tá em busca de um Galaxy S9 Plus. Abraço pra galera que tá assistindo pelo Voxel aí, né, pessoal? Isso aí. Isso aí, abraço pra galera do Voxel, porque vocês são... muito legais. Falando em Voxel, o Marcos Z, no canal do Voxel, tá pedindo iPad. A gente já mostrou alguns iPads, mas se tiver sim, mais promoções aí, com certeza daqui a pouco aparece lá. Então fica de olho, viu, Marcos, desculpa. Tem o Jorge Luiz procurando qualquer monitor com G-Sync. Então se vocês encontrarem um monitor com G-Sync aí, é esse que ele quer. E daí ele vai conseguir usar lá com a placa de vídeo dele pra ficar bem sincronizada a exibição do vídeo com o game de fato, né? Porque alguns... monitores sem esse tipo de recurso ficam meio lagados, assim, então isso é excelente para gamers. O Neviton Viana pediu aqui cartão de memória SDXC. SDXC, ele diz alguma coisa de tamanho que ele quer? Não, ele só falou isso daí, então Léo. Um SDXC para ele aí, vamos procurar daqui a pouco. A gente vai procurar para você aí, Neviton. No canal do Tecmundo, o Cosme Neves, ele mandou um superchat pra gente e tá pedindo um notebook com GTX 1050 de 4GB. A gente consegue um GTX 50 pra ele aí, pessoal, da nossos duendes? Eu acho em busca que teve aí. Uma live anterior capaz de estar no feed ali um pouquinho pra baixo. Era, eu acho que era um notebook da Acer. Era um da Acer. Vamos dar uma filtrada só pra gente ver o que tem aqui? Olha aí, temos um pedido também especial. A Flávia Clemente pediu uma cadeira gamer. Em promoção pro senhor Valdomiro aí ficar sem dor nas costas e muito feliz. Olha só. Nossos doentes vão procurar pra você, Flá. Então, o notebook lá que ele pediu... Tudo bem? O notebook ela que é ele pediu amiga. Era o 1050. É verdade, olha aí, Salsa, você falou a verdade. Ele realmente tá ali. Deixa eu colocar aqui pra eles verem. Ó. Esse aqui é o da Acer. Ele vem com Intel Core de 7ª geração. Tela de 15,6 polegadas, 16 GB de RAM e vem com a GeForce GTX 1050 Ti. Tá custando
4.498. Se não for esse aqui que você está em busca, avisa aí que a gente procura mais. Acho que o de cima ali também é 1050, mas não é 1050 Ti. É, talvez seja. Não tá... Ah, aqui tá 1050 mesmo. E daí a 1050 tá por R$3.609. O design é o mesmo do computador, né? Só muda o processador e a quantidade de RAM e a placa de vídeo, né? Então, se você quiser um pouquinho mais de poder, a gente tem esse de baixo aqui. E o de cima é esse mais que você pediu. Então, ó, filtra por Acer. Entra ali no nosso feed de promoções. blackfriday.tecmundo.com.br. Isso aí. Dá pra clicar onde? É muito fácil, né, Léo? Onde estão os links, Lorena? Diz aí pra gente. Os links estão na descrição das lives do YouTube, na descrição da live do Facebook e também no comentário fixado aí no Facebook. Tá muito fácil tá muito pra vocês fácil. Aí o nosso feed de promoções. Dá aquele clique aí, procura aí o que você quer. O Léo acabou de mostrar como filtra. Exatamente. É fácil demais, facílimo. Galera. Facílimo. Então, filtrou por Acer. As duas primeiras opções aqui são aquela que ele tava em busca, né? Se esses preços não tiverem de acordo com o teu orçamento, avisa que a gente procura mais, viu? Olha o... aí o... Diga aí, Renan. Pra falar em preço, pensei aqui agora, se eu tiver um Switch, assim, por exemplo, sou uma pessoa hipotética que tem um Switch e quer saber como economizar comprando jogos na lojas virtuais. Como opa, a gente tem uma plataforma boa pra isso, não tem não? Muito maneiro, hein? Se chama Save Coins. Save Coins, galera. É uma plataforma lindíssima. Começamos por esse fato, porque é uma plataforma linda e que entrega o melhor preço pra você. Quer então, coisa mais legal que isso? Leva a mostrar existe, aí. Né? Você entra lá no site do Savecoins, savecoins.app, e daí você vai vir aqui e você vai poder filtrar por tipo de games. E o interessante é que ela sim, a Nintendo permite que você compre jogos pro Switch em qualquer loja, em qualquer shop deles no mundo inteiro, né? Só que às vezes tá em promoção na eShop da Austrália, ou na eShop do Japão, ou no Brasil. Então o Savecoins faz assim, ele pesquisa o preço de todas essas versões inteiro, no mundo Léo. Inteiro Olô. E daí consegue descobrir qual que é o melhor preço. Daí tudo Mas... que você precisa fazer é você entrar aqui e daí você vai lá na eShop, digamos lá, que tá com o preço mais barato, você muda a região do teu Nintendo Switch e você consegue comprar com preço mais interessante. Então o Savecoins faz você economizar dinheiro nos jogos da Nintendo, que a gente mostrou antes, tava 200 e poucos reais lá, tava um pouquinho caro, né? Então você vai procurar as promoções. Então, aí fica bem barato, né? Exatamente, savecoins.app, você vai chegar ali. É muito fácil. Encontrar qualquer game. A gente tem aqui o Pokémon que eu tinha pesquisado antes, né? Ah, mas o Pokémon é muito bonitinho, Pokémon bonitinho, né, Léo? Mas tem aqui, olha, tem outras coisas também. Tem vários preços diferentes. Tem preço baixinho, R$32 aqui, o Echo Wars, Neco Wars. Enfim, tem lojas da África do Sul, Brasil, Argentina, tudo que é lugar. Então, tem de tudo quanto tá acontecendo nesse mundão, né? Pesquisa aqui, a gente já tem até algumas coisinhas de Xbox One e PS4 aqui também, mas o que a gente tem mais no momento é pra Nintendo Switch mesmo. Muito massa. Temos aqui, ó, no Facebook, o Carlos... Opa, até engasguei aqui. Somos dois. Temos aqui o Carlos Ramos pedindo o quê? Uma GoPro 7. E sabe o que é legal? Na foto dele, ele tá aqui, ó, com o capacete, o óculos ali, ó. Super todo esportista. Pra ir fazer uma... Só falta a câmera, né, Carlos? Só falta a câmera pra filmar. A gente vai procurar pra você, viu? Pode esperar um pouquinho, daqui a pouco aparece. O André Valverde e o Daniel Jardim pediram o Moto G6 Plus pra gente. E olha aqui onde que ele olha tá. Só, tá no nosso aí. Feed de promoções. Então, dá uma conferida aqui, André e Daniel. A gente encontrou o Moto G6 Plus por R$1.398. Vamos dar uma conferida lá e conferem lá se esse é armazenamento que vocês querem mesmo. E daí a gente descobre se esse preço tá interessante pra vocês, tá bom? Outra coisa que apareceu aqui, que tinha muita gente pedindo antes também, inclusive um amigo meu, Kindle Paperwhite. O Paperwhite é aquela muito versão massa, com né? iluminação, tem mais armazenamento, um pouquinho mais robusto, né? R$368. E tem uma coisa interessante sobre o Kindle também, tá? Porque hoje eu tava pesquisando o Kindle Paperwhite pra um amigo meu, e eu descobri que a maior parte dele está mais barato aqui no Brasil do que nos Estados Unidos, veja só. É verdade. Então... Um colega meu que mora lá nos Estados Unidos, ele falou que lá tava mais caro mesmo. Convertendo porque, o dólar né, pra eu real. Eu perguntei ali, vai que né, exatamente. Se tivesse em promoção lá. Mesmo se tivesse com o mesmo preço nominal, lá nos Estados Unidos eles colocam o imposto de venda depois da compra. Então se tiver lá $300, vai ter mais um X% de imposto. Aqui no Brasil a gente tem o preço... com o imposto já embutido, né? Então, olha aí, galera, tá valendo mais a pena comprar por aqui. Então exatamente. Você clica aí no nosso feed de promoções e já finaliza a compra. Dá uma conferida ali. Gente, nosso amigo Anakin, de Tatooine, perguntou, cadê meu headphone? E deixou ele pra ele, cara. Headphone pois é, tá aí na... JBL e pra é um Anakin. JBL ainda, né, não? Ele tava pedindo um fone Bluetooth, a gente encontrou um JBL por R$179. Com o microfone. Com o microfone. Então ele tem uns botõezinhos aqui embaixo que você pode ver pra passar música e tal. Então você pode atender chamada no celular com o fone na cabeça. E só não pode parecer meio. Não pode ficar meio distraído, né, com isso daqui, porque senão vem um ônibus e. É verdade, tome cuidado.
tinha gente pedindo placa de vídeo. Pode cuidado continuar. De segurança, né, Léo? Sim, sim, sim. Apesar de você estar com fone e se divertindo, é bom prestar atenção enquanto você anda na rua com fone. Aqui é a ATI Radeon XR570 com 8 GB de memória. Está saindo por 1.282. Então, se você estava em busca de uma placa de vídeo interessantinha aí para o seu computador, essa daqui com certeza vai te ajudar a jogar uns bons games. Né, essa não? É maneira. Salsa, você que é o especialista, eles conseguem rodar o que com essa placa de vídeo aqui, uma Radeon 570? Primeiro, vamos deixar claro que não é ATI, tá errado ali, vamos corrigir é logo. AMD, né? É AMD, é da MSI. MSI. A ATI, ela não existe mais faz uns anos já. A ATI foi que deu origem às placas do Radeon. Exatamente. Foi erro nosso aí, pessoal. O pessoal já tava pensando com a cabeça lá atrás ainda, né? Sorry. E tem o Galaxy S9 também. Tinha gente pedindo o Galaxy S9 e S9 Plus. Esse aqui a gente encontrou por R$2.613. Durante as outras lives a gente encontrou preço similar com isso também. Agora eu não tenho certeza, né? Eu não consigo lembrar. Eu sei que o S8 a gente conseguiu por um preço muito bom. Por um preço tava muito bom, S8. Até. Mas assim, se você quer o S9 mais moderno, esse aqui também tá com preço interessante. Olha aí, ó. Mais cedo, o Rodrigo Ferreira, que tava com a gente na live, ele comprou o iPhone 7 Plus. Com a gente. E agora ele veio aqui perguntar se tem case de couro para iPhone. Opa! Rodrigo, eu, aí, ó. Primeiro. Que bom que você economizou com a gente aqui, Rodrigo. Segundo, use couro sintético. Couro sintético, não pode fazer animais morrerem por causa de uma capinha para celular. Isso aí, né? Mas queremos dizer que como é Cyber Monday, pra gente, né, essas promoções aí ficam mais por fora. Mas, de qualquer né? forma, a gente vai procurar, né? Exatamente. Se tiver alguma coisa interessante. De qualquer forma, aí. A gente vai ficar de olho aí. Se aparecer case para iPhone, a gente já passa mostra. Aí para você. Tem um HyperX Cloud Stringer aqui no feed de promoções, um headset gamer por R$179,90. Por ser da HyperX, tá um preço interessante, não tá? Tá, sim. Com certeza. É pra galera gamer. O povo gamer aí. No canal, falando em gamer, né? Vamos voltar aqui pro canal do Vox aqui que o pessoal tá pedindo. Eles estão pedindo o Note 9. É o Márcio Teles. Ele tá pedindo o Note 9. Cadê o Note 9? A gente vai continuar em busca pra você aí do Note 9, assim que a gente encontrar um preço interessante. Ele já aparece ali, pode ficar de boa aí que a gente já traz. E o JW Gamer, ele tá em busca de um Logitech G402. Eu suponho que isso aqui pode ser um mouse ou um teclado, né, por ser Logitech, mas ele não diz exatamente o que é, mas a gente vai em busca pra você sim. Tem uns duendes ali atrás que já vão trazer alguma coisa. Mesmo aqui. Diga aí, Renan. O Ronald perguntou pra gente aqui agora há pouco nos comentários como que a gente faz pra comprar pelo site da gente. E só deixa claro que a gente não tá vendendo nada, a gente só tá mostrando onde comprar. Exatamente. O que a gente tá aqui fazendo é buscando promoções na internet, não é não? E a gente tá trazendo pra vocês os melhores preços que a gente consegue encontrar. Nós, no Tecmundo, o nosso hot site da Black Friday, também não tá vendendo nada. Então você tem que clicar nos nossos links ali, que daí você vai direto pra nossa promoção. Quando tiver cupom de desconto especificado no nosso anúncio ali, é bom você colocar o anúncio, o cupom na hora da compra. Porque você clica nesse link, às vezes o preço vai estar diferente, então você tem que pôr o cupom de desconto depois das opções de compra lá, tá bom? Isso aí, galera. Então, fiquem de olho, porque temos parceiros muito interessantes quais aí, são né? eles, então? Essa Cyber Monday. Temos conosco Udemy, Kabum, Gearbest, Lojas Americanas, Carrefour e Magazine Luiza. Só gente do bem. Só gente do bem. O Goro GP tá em busca de Chromecast aqui no canal do Vox. A gente acabou de pôr um Chromecast ali. Sim, tinha um Chromecast bem interessante. Que era a terceira geração vindo dos Estados Unidos. Era Black Friday americana. Tava com um preço interessante, menos se de... Se entrar por Google, acha rapidinho. É, exatamente. Tem o 3 com a Black Friday americana, tem o 2 também aqui do Brasil. Tem várias opções. Exatamente, o 2 já tá em venda no Brasil faz bastante tempo, né? Tem gente em busca de SSD de 120 GB, tem gente em busca de HD de 400 e alguma coisa. Tem gente em busca de controle para PS4, a gente já colocou alguns, né? Então filtro por PS4 no nosso feed de promoções. Qual que é o endereço do feed de promoções, Ana? Feed de promoções é blackfriday.tecmundo.com.br ou você pode clicar nesse link aí que tá na descrição da live. Exatamente, assim. Daí filtra por PS4 ali que você encontra acessórios, assim. Jogos e os próprios PS4 mesmo. Olha aí, ó, no Facebook temos o Charles Pedrosa pedindo teclado Bluetooth para iPad/iPhone. Olha só, então a gente vai em busca disso daí. Eu não vamos em busca para você. Nada nesse sentido, nossos mas... duendes estão aí, ó, trabalhando eles muito. Eles já acham celular. Isso daí para você, pode ficar de boa. O Rafael Nadur, no canal do Voxel, mais uma vez, está pedindo um Xiaomi Mi A2. A gente já colocou alguns desses Xiaomi Mi A2 também, mas vamos em busca de isso mais aí. Promoções, porque aqueles talvez tenham vencido já, né? Os links e o estoque já tenham acabado. E vamos ver o que a gente tem mais aqui.
tem o notebook, olha aqui, o Cosme Neves novamente, ele falou que aquele notebook com GTX 1050 da Acer já está indisponível, tem algum outro talvez com preço mais barato, então se ele está indisponível, com certeza os nossos duendes ali atrás vão procurar isso para você, obrigado pelo superchat aí. E pode ficar de boa aí que os nossos duendes isso vão encontrar vão daqui a pouco. Procurar o melhor preço para você. É um notebook com GTX 1050. Então fiquem de olho aí, duendes, que ele daqui a pouco vai encontrar. Daqui a pouco vem. Pois é. Olha o Fabrício pedindo um aspirador de pó, gente. O Fabrício tá ali do outro lado. Acabou de aparecer um aspirador de pó ali, viu, Fabrício? Nossa... Isso aí, Fabrício. Tem aspirador de pó para você, meu querido. Eu vi. Vou até mostrar aqui para ele, ó. Cadê? Aqui, ó, um aspirador. Olha, igual o que eu tenho. Foi a Karen que pediu, né? Mas a gente tá mostrando pro Fabrício aqui também. É um aspirador de pó da Electrolux. Ele tem esse espacinho azul aqui onde vai a poeira, né? A sujeirinha tá custando R$98, preço interessante para um aspirador de pó basicão, sim, né? Não é muito complexo nem nada, mas tá aí. Tá barateza. Olha aqui o controle para PS4 que acabaram de pedir ali em cima também, ó. Esse aqui tá por R$189,90. Original. É original, oficial da Sony. Real oficial. Esse daí tá com preço bacana. Quem tava pedindo PS4 aqui também, ó, tem um PS4 Pro de 1TB e ele tá chegando aqui por R$2.349. É o PS4 Pro, viu? Aquele mais poderoso pra você usar com o PSVR lá, se você tiver interessado nisso também. Tem placa de vídeo da EVGA, NVIDIA GeForce 1070 por R$2.359. Então esse aqui é pro gamer que tá realmente interessado nos jogos mais pesadinhos lá pro PC dele, né? Pro Super Gamers. E se você... tá de bobeira aí na live e ainda não deu o famoso like e não compartilhou, faz esse favorzinho aí, galera. Compartilha, dá aquele like maroto e chama seus amigos pra conferir a live, porque ainda temos um tempinho por aí pra você fazer o seu pedido especial. Porque vocês pedem e o que, Léo? A gente busca aqui na hora, cara. Não tem essa não. Vocês pedem e a gente encontra. E tem o Sérgio Fonseca Castilho, tá pedindo, pelo amor de Deus, gente, não se esqueçam do Redmi Note 6 Pro e do Mi 8 Lite. Se todos é pelo com 64 amor de Deus, GB, a gente busca, né? Se é pelo amor de Deus, qualquer outro Deus também a gente busca, não tem problema não, tá? Ele quer, então, o Redmi Note 6 Pro ou o Mi 8 Lite com 64 GB de armazenamento. Os nossos duendes vão em busca disso daí pra você, pode ficar tranquilinho, tá? Tem gente procurando cadeira gamer, mais uma vez, o pessoal cadeira não cansa gamer. De comprar cadeira gamer, mas né? Sabe por quê, Léo? Cadeira gamer é boa pras costas. É boa pras costas, né? Tem gente que trabalha com cadeira aqui, gamer. Ó, fica com dor na coluna, com cadeira gamer não tem isso, não. Exato. Tem tanta almofada atrás daquele negócio lá que, ó, você fica de boinha. Uma vez eu precisava trabalhar e tava com dor nas costas. E sabe o que eu fiz? O que você fez? Emprestei a cadeira gamer do Fábio ali do Hardware Show e dormi. Dormiu na cadeira, não trabalhou então, né? Também olha, serve pra isso, se você quiser tirar uma soneca no meio do trabalho. Pois é. Tem o Jefferson Silva aqui no canal do Tecmundo em busca de uma TV de 43 polegadas. Eu vi uma TV entrando agorinha ali, será que era de 43? Tem TV pra caramba. Olha aqui, é uma da TCL de 49. Essa é 49, não é 43, mas é quase a mesma coisa, né? Pouca diferença. Uma telona ainda maior, querido. Mas vamos em busca de 43 pra você também. Essa daqui tá custando R$1.899 da TCL. E alguém pediu coisa que apareceu aqui, ó. O Carlos Ramos estava em busca da GoPro 7. Olha aí, Carlos, chegou pra você filmar suas aventuras. Olha aí, pra você pôr no seu capacete e pedalar que nem o Renan. R$2.088. Não pedala igual o Renan, não. O Renan pedala muito doido. O Renan é muito doido. R$2.088, tá um preço interessante pra ser uma câmera de lançamento, basicamente, ainda, né? E vamos ver o que no canal do Vox o pessoal pede ainda. Olha só, aqui no Facebook temos a Marina Nunes pedindo Smart TV a partir de 40 polegadas por preço bom e um produto de qualidade. Vamos ver. Acabamos que de mostrar ali, né? Ela, uma né? De 49. Entre 2.000 e 3 mil reais, talvez. Sim. Essa de 49 tava custando 2, né? Quase 2. Então, tá com preço bacana então, já, preço Marina. Bacana. Então você já pode entrar ali no nosso feed de promoções e procurar pela sua querida TV. Exatamente. O pessoal tá pedindo S9 Plus, já pediram, né, algumas vezes aqui. Pode ficar tranquilo que a gente já traz o S9 Plus pra vocês. Bueno coração! Quem pediu agora foi o Haddock Plays, né, o nome, o nick dele aqui. Mas daqui a pouco a gente busca pra você aí, tá? Não se preocupe que uma hora ele vai aparecer. A gente já mostrou o S9 comum e o S9 Plus vai aparecer em breve. O BS aqui no canal do Tecmundo tá pedindo o S9 ou o S8, né? O S9 a gente acabou de mostrar. Se a gente encontrar mais um S8 pra você aí com preço bom, a gente vai mostrar sim, não se preocupe, tá? Mas assim, fique de... vai pensar que o S8, por exemplo, a melhor promoção que a gente conseguiu foi 1.600 alguma coisa. Então,
pensa nesse preço aí como um preço mínimo pra ele, né? Que nada menor que isso a gente encontrou até o momento, né? É, galera, vocês têm que ver que também, né? Assim, é promoção, mas também não pode ser de graça, né? Podia ser, né? O Happy Broom aqui no canal do Tecmundo, tem até uma vassourinha no nick dele aqui, ó, na imagem Broom, entendeu? Ele tá desesperado por um Kindle, não Paperwhite. Ele quer um Kobo ou leve ou qualquer e-reader barato. Então, se você quer um e-reader barato, é bom você pensar mesmo no Kindle, o Kindle mais simples lá, né? Porque a Amazon tem mais. É isso tem uma que biblioteca eu ia falar. Eu tenho o Kindle simplesinho ali. Uhum. E eu não leio todos os dias. Então, pra mim, assim, é super ok. Eu também paguei barateza. Quanto numa você Black pagou, Friday. Né? Comprou onde? Eu comprei na Black Friday do Tecmundo. Aí, cara. Mas foi em 2016. Foi na primeira. Foi bastante tempo já, né? Faz e o bom tempinho. É que Kindle dura muito tempo, né? Não, eu tenho dura o meu muito. Há muitos anos já. Eu acho que cara, tem uns o meu 4. Tá novíssimo, assim. Eu tipo... tenho uma capinha lá que eu pus, já derrubei mil vezes. É, então é importante você guardar bem, né? Então, é Kindle e Kobo. Kobo também eu sei que tem uma boa biblioteca, mas da Amazon, o Amazon Kindle é melhor. Então a gente vai procurar um Kindle baratinho pra você, porque aquele que a gente mostrou antes ali era o Paperwhite, né? Ele tava isso. Por 300 e qualquer coisa. Ele é mais salgadinho, mas é porque ele tem mais, tem né, mais, opções a tela e tal. Iluminada esse e tal. Esse aqui é um basiquinho, o modelinho ali anterior é topíssimo, né, Léo? Topíssimo, topíssimo demais. O que o pessoal tá falando no Facebook aí, Lorena? Olha aí, o Rodrigo Ferreira falou que ele tá mandando um abraço pra todos nós. Abraço aí, Rodrigo, abraço, pra você. Rodrigo, pra você também. Obrigado aí por você estar presente em várias das nossas lives. Isso aí, cara. E tinha muita gente pedindo Red Dead Redemption. É verdade. E entrou. O jogo do momento. Entrou aqui o Red Dead Redemption pra Xbox One. Tá custando R$184,44. Tem aqui o Cosme Neves. O Cosme Neves tava pedindo bastante notebook pra gente aqui, né? O notebook com a 1050. A gente encontrou um aqui por um preço similar ao que estava antes, não era? R$3.719. Esse aqui, agora ele vem com Core i5, né? Não é o i7 que a gente mostrou para você antes. Tem 8 GB de RAM e 1 TB de HD por R$3.719. E tem a placa de vídeo que você quer, viu, Cosmo? Dá uma conferida lá se esse te satisfaz e volta a comentar aí se você comprar ele ou se você quiser alguma coisa diferente, tá bom? Isso aí. E se você ainda não fez o seu pedido aí nos comentários, tá esperando o quê, meu amigão? A gente tá aqui pra atender os seus pedidos. Pede aí o que você tem em pensamento aí de promoções, né? Porque a gente tá aqui pra isso. Nossos duendes estão trabalhando pra achar a melhor oferta pra você. Nosso trabalho aqui agora vai ser esse. Tem gente aqui, ó, tá precisando urgente de um HD interno de 2 TB. Ele quer um Seagate Barracuda. Será que a gente encontra um Seagate pra ele aí de 2 TB? Já tá no ar? Opa, você é doido, aqui é muito rápido. Meu Deus. E é esse mesmo que ele quer, não é? Tá aqui, ó, o HD interno de 2 TB da Seagate. Tá saindo por R$394. Por ser 2 TB da Seagate, que é uma boa marca, nossa, tá um precinho muito interessante isso aqui, olha. Dá barateza. Pra guardar muita coisa no computador dele. Diga aí. Eu queria pedir desculpas aqui pro meu amigo Vinícius. Vinícius Cruz. Que ele localizou um erro que eu cometi aqui. Eu subi o controle do PS4 com o link do aspirador de pó. Já apaguei aquele lá e já subi de volta com o link certo agora, galera. Então, Valeu, Vinícius. Vou até mostrar aqui então o link novo que o Renan colocou do controle do PS4 aqui, ó. 189, agora tá certo, né, Renan? Isso aí. Temos aqui também o nosso Luke pedindo o fone de ouvido Bluetooth intra-auricular. Intra-auricular, esse? Vamos isso ver daqui. Provavelmente ele quer aqueles que vão aquele... com cordinho aqui atrás, né? É, ou pra fazer aquele... esporte. Será que é pra fazer o esporte, pra dar uma caminhada aí, Luke? Perder um peso até a hora da ir pra praia, veja só. Todo mundo quer, né? Ah, na verdade, talvez seja só pra trabalhar de boa. Só pra trabalhar de boa? É. Pode ser. Também. Pode ser, né? Um vídeo desse que eu uso pra correr e ele não cai do vidro porque ele é muito maravilhoso. Qual que seria isso? Dá uma indicação aí, Renan. Eu tenho o JBL T110. T110 da JBL, então. Mas eu já usei o da Under Armour muito bom também já, que é excelente. Under Armour tem fone? Ele é uma parceria, né, com a JBL. Legal. Ou com outra empresa que eu não sei agora. Mas a gente vai procurar pra você, Luke, porque você Sem é um gente boa. Fábio Júnior. Fábio Júnior, canal do Tecmundo, não é o cantor, mas ele quer um iPad Pro de 2018. Ah, a Apple já começou a vender os iPads Pro aqui no Brasil, será, Renan? Eu não tenho certeza. Eu acho que ainda não, né? Então, os de 2018 estão lá no site, mas está só com o preço divulgado, viu, Fábio? Então, a gente vai talvez consiga o de 2017 ou os mais antigos, mas o de 2018 vai ser difícil, viu?
É, eles já colocaram no site, mas não tá à venda. Então é, vai Calma ser difícil. Calma aí, Sr. Fábio Júnior. Vamos lançar mais um outro. Que o pessoal tá querendo aqui, ó. Ah, o Elias tá mais uma vez pedindo o Moto Z2 Force, Será que a gente encontra o Moto Z2 Force pra ele, aquela que a tela não quebra lá? E tem gente aqui pedindo o Xbox One S de 500GB sem jogo. Ele quer só o console. Vamos encontrar aí pra ele também. Gustavo Vanderlei tá buscando uma GTX 1070. E o Leonardo Bueno tá em busca de um SSD de 1TB pra PS4 Pro. Léo, e onde que a galera encontra nossas promoções? Cara, é blackfriday.tecmundo.com.br, coisa mais fácil. E também tá no link das lives ali, né? Na descrição das lives aqui, logo abaixo da gente aqui no coisa, a gente tem blackfriday.tecmundo.com.br, no canal do Voxel e no canal do Tecmundo também, e no Facebook, no comentário fixado. Então, isso aí. Fácil, fácil. E quem já compartilhou a live, levanta a mão. Ei, isso aí, hein? Se você não levantou a mão, querido, então, né, tá na hora de você compartilhar a live, porque gente maneira compartilha a live. Exatamente. E a Luciane Gonçalves, no canal do Tecmundo, tá em busca de um iPhone 6S Plus. A gente vai procurar pra você aqui, Luciane, esse iPhone 6S Plus, e assim que a gente conseguir um preço interessante, ele vai aparecer no nosso feed de promoções. Mesmo depois que a live acabar, provavelmente ainda vai ter lá algumas promoções entrando dessas que eles pediram aqui, né? Então fiquem de olho lá. Que talvez seja melhor guardar um pouco de grana e ir pro 7 ou 7S. Pois é, né? Porque o 6S já tá mais antigão, tá, né? Antigão. Talvez não tenha muito tempo de suporte ainda, mas... Ó, eu tenho um SE. O SE praticamente tem o mesmo hardware do 6S. Ele até vai ainda, mas eu confesso que ele, às vezes ele trava um pouquinho. É, né? Já rolou um monte da atualização do iOS aí, então como a gente passa uns dois anos, começa a ficar um pouquinho lento, né? Então... E tem gente aqui, olha, tem gente pedindo, o nome dele provavelmente não é o dele aqui, tá? Sync Empresa, então provavelmente é um perfil diferente que ele tá usando. De qualquer forma, ele tá buscando um ar-condicionado split da LG. A gente mostrou o ar-condicionado antes, mas não era da LG, ele quer um da LG agora, então a gente vai procurar isso aí pra você, não se preocupe. Lucas Maués tá em busca de SSD M2. Lucas, a gente já mostrou alguns ali pra você. É só você dar uma filtrada no feed de promoções aqui, você coloca hardware. Vai ter ali várias opções de SSD M2. A gente encontrou, acho que duas opções da Western Digital, e eles tinham 120 e 240 GB. Se isso não for o suficiente para você, avisa que a gente procura mais, tá bom? É, o Carlos, que pediu a GoPro, ele está perguntando se o link que a gente passou é confiável. Carlos, todos os links que a gente tem compartilhado aí durante a Black Friday, durante a Cyber Monday, todos eles a gente dá uma verificadinha antes, todos eles são, grande parte são dos nossos parceiros, então pode ficar tranquilão, pode boletar ou parcelar aí a sua GoPro, que é sucesso. É sucesso, vai. Né não, Duendes? Subiu agora aqui um iPhone 6S, por R$2.000. E também vai subir daqui a pouco um iPhone 7 pelo mesmo preço. A diferença é só o armazenamento. Olha aí, viu? 128, o outro tem 32 só. Mas vale a pena ficar de olho aí, cara, porque o iPhone 7 pra frente é um pouco mais... É uma escolha um pouco mais segura, sim, pro futuro, sim, do seu bolso. Não fica tanto, não vai ficar desatualizado tão rápido. Já tá meio desatualizado ambos, né? Mas ainda não vai ficar tão velho, tão rápido, né? Então tá aqui na tela, ó. O iPhone 6S de 128 GB de espaço por R$1.998,99. E aqui, ó, tinha gente pedindo o Kindle baratinho. Kindle baratinho apareceu. Esse aqui é o Kindle mais simples, né? Era o Happy Broom que tava pedindo. Ele tá custando R$248,81. Esse aqui a gente pode garantir, né? Nós dois temos. Sim, dura bastante tempo. Ele dura bastante. A biblioteca bastante da Amazon é gigante. Ó, confesso que eu paguei muito mais barato com esse. Mas o que acontece, Léo? Eu comprei na Black Friday. Na Agora, Black Friday. Cyber Monday, a gente já perdeu E foi há dois anos atrás também, né? É, tem isso também. Também sabemos aí que os preços dos Kindles não baixaram tanto quanto a galera esperava, né? Mas já tem aí um descontinho maneiro, que é melhor do que, né, o preço normal. Sim. Então já vale a pena pra quem quer comprar com um pouco aí de desconto. Mas uma dica pra quem quer comprar Kindle é que a Amazon, vez ou outra, eles fazem algumas promoções aleatórias. Isso assim, é verdade. Tipo, é dia disso, dia daquilo, eles dão lá uns 70, 80 reais de desconto. Mais do que isso eles não dão, é muito raro. Então é se você tá esperando comprar um Kindle por 100 reais, você não vai conseguir, sabe? Então não espere isso, porque a gente não, infelizmente a gente não vai ter. Porque a Amazon sempre dá um desconto meio fixo. E o Luke tava pedindo, não tava? Um fone de ouvido. Olha Bluetooth, aí, o Luqueta ganhou o seu fone. Luke tá saindo por R$139,00, baratíssimo, viu? Considerando que ele é sem fio, vai aqui atrás e tal.
intra-auricular. Esse daí, ó, dá até pra fingir, ó, pros bandidos não verem que você tá com exatamente, né? Com você fone. Vai andar de noite aí, 10, 11 horas da noite na rua, meu. Você coloca ali, ó, coloca capuz e ninguém vê. Ninguém vê. E você também não escuta se o ladrão estiver chegando perto, é verdade. Acontece, né, pessoal? Escolhas. E os comentários do Facebook? O que estão pedindo aí nos comentários? Vamos ver aqui o que a galera no Facebook... Ó, o Luke mandou um coraçãozinho pra gente. O Luke é muito querido. Coração pro Luke também. Isso, isso, isso. Aí, ó, o Carlos Ramos agradeceu a gente por a gente ter falado que é confiável, né? Maravilha. Isso aí, Carlos, a gente não compartilha coisa que a gente não sabe da procedência, né? Sim, sim, a gente dá uma... A gente tem os parceiros nossos aqui, né? E quase todos os nossos links são deles e a gente compartilha de lojas confiáveis. Isso aí. Sempre, viu? Mas sempre que vocês tiverem dúvidas, vocês podem mandar aí nos comentários que a gente responde pra vocês. Com certeza. Não tenho vergonha de perguntar. E eles estão perguntando aqui pra gente, o que, que vocês acham daqueles tablets baratinhos da DL, aqui no canal do Tecmundo, é o Tretz que está pedindo. Esses, por serem baratinhos, eles são tablets mais descartáveis, tá? Então eles não vão durar muito tempo na tua mão, muito menos é com isso as que eu crianças, ia falar, geralmente é tablet que a galera compra pra criança, assim, né, jogar. Pra criança começar a entrar ali no mundo mais digital. E até né? Interessante pra dar um tablet baratinho assim pra uma criança, sim, né? Porque criança se você compra não... mais caro, a criança vai destruir, né? Exato, você vai ficar com uma dorzinha no coração. Então, o que eu acho deles é o seguinte, eles são mais pra criança mesmo, pra criança que quer ter o primeiro tablet, pra ficar brincando mesmo, porque pro dia a dia, se você tiver afim de usar ele no dia a dia, você vai ficar um pouco irritado que o desempenho não é tão bom, a qualidade de construção é feita mesmo pra ser barato, então não tem condição dele ficar durar muito tempo, tá? A marca é muito usada também pra substituir os palm tops. Palm tops? E projetos empresariais e tal. Entendi. Esses tablets mais simples? Sim. É que deles compram em lote, né? Daí fica exato, um restaurante, é verdade. Eu já vi em restaurante mesmo. A galera usa geralmente pra fins, né? Pois é. O Márcio Santos, no canal do Tecmundo, tá em busca de um Super Nintendo Classic Edition. Será que a gente encontra um pra ele aí? Deus ajuda. Deus ajuda. E esse é legal. Deus ajuda quem cedo manda comentário pro Tecmundo aqui. Isso aí. O Marlon Prado perguntou, como que usa os 10 dólares de desconto? Olha aí, Marlon, é só você aplicar o nosso cupom. Exatamente. Tá aí disponível. Se tiver um cupom na oferta ali, você vai ver ali. Se tiver um cupom na oferta, você tem que aplicar esse cupom. E se não tiver o cupom, provavelmente é o link direto já, tá? Você clica ali no link, ele já vem com exato. Um desconto de 10 dólares naquele link que a gente tá mandando, tá? O Peterson Duarte tá perguntando da JBL Flip 4. A gente aí lançou uma com uma oferta bacanérrima na primeira live. Se não tiver mais disponível, você dá um toque aí pra gente, Peterson. Mas é só você procurar, né, Léo, ali pelo filtro, que tá tranquilo. E agora a gente tem um desafio aqui, Lorena. Um desafio? O Irlan Pierre tá em busca de um Dell Inspiron com... Cadê? Ali ele colocou o modelo, é o i15-7572 por menos de R$3.500. Será que a gente acha pra ele? Será? É será? Difícil, será? Né? 10 minutos a gente ainda tem de live, tá, pessoal? Mas a gente vai procurar. A gente vai procurar, nossos duendes vão ali em busca. Nossos duendes vão à procura pra você. Se a gente encontrar, com certeza vai aparecer ali no nosso feed de promoções, não se preocupe com isso. Mesmo que depois que acabe a live, talvez ainda apareça, tá? Mas por ser uma coisa tão específica assim, a gente não pode garantir que eles vão encontrar, né? Exato, mas eles fica vão procurar, de olho no nosso feed de promoções, tá, porque ele pode aparecer quando você menos espera. Pois é, com certeza. O Henrique, aqui no Facebook, tá mandando um salve pra galera do Tecmundo. Salve, Henrique. Salve pra você também, valeu Henrique. Pela presença aí. Salve. Salve, salve tudo. Senão perder é muito... Eita, o show de piadas aqui. Isso aí. Jonas Silva, no canal do Tecmundo, tá em busca de um Motorola One. A gente já tá em busca dele, porque outra pessoa pediu antes, tá? Assim que a gente conseguir encontrar uma boa promoção, ele aparece aí. Rafael Ramos pediu, né, uma TV da Samsung e a gente encontrou essa 4K de 55 polegadas, está custando R$3.226. Então já é uma opção interessante ali para quem está em busca de TV Samsung. Olha só, o Heitor Manzano aqui no Facebook, ele perguntou pra gente se a gente não acha o JBL mais esportivo. Acredito que ele esteja falando do fone de ouvido, porque ele falou assim que aquele lá, ele não é resistente ao suor. Então entendi. É meio complicado pra quem vai praticar esporte. Pra quem vai praticar esporte, é melhor pegar aquele que o Luke pediu, né? Não? Aquele que tava por 139. Então, aquele lá que o Luke pediu é igual ao que eu uso, só que branco. E ele é bem tranquilo pra usar, assim, o suor. Ele não é a prova de suor, mas ele é tranquilão. Uhum. Mas o Under Armour da JBL também é muito mais top pra isso. Ele entendi. Tem isolamento bem bom. E ele não isola muito o som pra você correr na rua sem problema de ser atropelado por um caminhão, ou por um trem, ou por 7 bicicletas. Ou 5 bicicletas. Isso aí. Então a gente vai dar uma procurada aí num mais específico pra você, Heitor.
Fica tranquilo. Isso. E o Marcos Edu pediu antes pra gente ali um Moto G5 Plus. A gente trouxe um aqui por R$ 959. Considerando que a gente já tá na geração G6, ele já tá quase caminhando, logo já tem a G7, eu acho mais interessante ele dar uma procurada nos G6, tá bom também? Porque mesmo com esse preço de R$ 959 que tá baratinho aqui, talvez o G6 comum ou o G6 Plus, que estão, acho que a última promoção de G6 Plus tava 1.300 alguma coisa. Tava bem baratinho. Um pouco mais caro, né, do que esse daqui, mas considerando que já é uma geração mais nova, talvez se você tiver a condição de você investir um pouquinho mais, eu recomendo que você pegue o G6 mais recente também. Hoje a gente subiu aí muitos celulares bem em conta, né, Léo? Então, assim, se você ainda tá em dúvida se você compra ou não compra, entra no nosso feed de promoções, procura aí pelos celulares, porque todos eles têm aquela descriçãozinha básica que tem no nosso comparador. Então fica muito mais simples para você encontrar um celular adequado para você. Falando em comparador, né? A gente tem uma... Vamos fazer uma demonstração de comparador. Vamos mostrar aí, ao vivaço, para vocês como se usa o comparador. Falando daquele velho ditado, se teu hobby é comparar, não vou te criticar. Não vou te criticar, tá de parabéns. Então tá bom. Esse é o slogan do comparador Tecmundo. Não tem nada a ver com o famoso funk. Você chega aqui, ó, comparador.tecmundo.com.br. E daí você vai chegar nessa página inicial da gente aqui, ó. Tem celulares importados, lançados em 2018, né? Tem aqui várias categorias, daí tem os melhores importados, os de até R$1.000, tem várias categorias e tal. Você pode clicar nesses que estão aqui na capa para você comparar eles. Vamos pegar aqui o Q6 Plus com o Xperia XA1. E eles vão aqui para cima, né? Você pode comparar, você clicando aqui, você vai ver as especificações de cada um e tal. Ou você pode buscar pelo nome do aparelho mesmo, né? A gente tem aqui qual que você procura. Vamos dizer que eles querem o Pocophone, que é o famoso, né? Tem gente que já tá famoso até... Pocophone. Pocophone F1. Vamos ver se eles querem saber as especificações de um modelo específico. Dá uma pesquisada ali e você vai ver aqui a ficha técnica dele completa, né? Com todas as informações que a gente conseguiu. E é legal dele. Que aí já tem link pra compra, né, já Léo? Já tem link pra compra também. E aqui, ó, você vem e compara ele com o Mi 8, por exemplo, que também é um smartphone novo da Xiaomi. E quando ele carregar essa comparação aqui, ó, você vai ver a nota de custo-benefício, né, que a gente tem aqui para eles, que é uma nota automática, e você consegue ver as especificações de cada um lado a lado. Então, comparador.tecmundo.com.br. E vamos ver os comentários do Voxel, né? Porque tinha muita vamos gente aí ver o que a galera do né? Voxel tá falando. Vitor Leite, ele quer uma impressora Wi-Fi barata. Será que a gente consegue uma impressora sem fio para ele aí, Duendes? A gente vai procurar sim para você, viu, Vitor? Daqui a pouco aparece aí se a gente encontrar um preço bacana. E vamos ver aqui. O Eduardo Campos, logo abaixo do Vitor Leite, está em busca de uma impressora de até R$500. Isso eu acho que a gente consegue, né? Uma impressora sim. Mais simples, que seja só daquelas... tem umas daquelas da Samsung que só imprime, né? Entendeu? Não faz cópia de nada, enfim. É uma impressora laser, Wi-Fi só pra imprimir econômico. Aí os currículos, né? Isso. E eu recomendo também, se você vai comprar uma impressora, é bom dar uma olhada nas Wi-Fi a laser, porque o toner dela dura bastante, então você consegue economizar com aquela tinta lá, que o cartucho de tinta nem sempre é barato, né? Sabe quem chegou? Quem que chegou? Quem aí, chegou? É algo bem sonoro. Sonoro? É a JBL Flip 4. Opa, ah, louco, hein? A galera tava pedindo e top. O pedido de vocês foi atendido. Já entrou aqui no nosso feed? Será, Renan? Tá entrando. Opa, já olha entrou aqui, só ó. Aí a branquinha. Flip 4, que branquinha. Foi o Peterson Duarte que pediu, viu? Tá R$369. Olha aí, Peterson, já pode fazer a festa no seu uma AP. Festinha. E avisa aí que eu liguei também a azul, velho. Ah, o Renan tá pondo azul também aqui, viu? Então vocês vão ver a branca e a azul. Dá então, pra você comemorar de todas as cores. Com certeza. Compra duas, sincroniza ali, ó. Já fica... interessantinho. O que é esse negócio aí embaixo, Léo? Olha aqui, esse aqui é um câmbio pra você colocar nos seus games aí, né? Não? Pra você sincronizar com o seu console ou computador. A gente tem aqui o câmbio Driving Caraca, Force Gamer bicho. Pra G29 e G920 da Logitech. Esse daí é pra galera que gosta mesmo dos games dos de carrinhos, games de corrida, hein? De games de corrida é isso aqui, gente. R$249,99. Um abraço pro Igor Napo. E também, quem tava em busca de controles, ó, a gente tem um pro Xbox One aqui, 226, oficial da Microsoft também. Tá um pouquinho mais caro do que do PS4, mas não faz tanta diferença assim, né? Porque era questão de algumas dezeninhas de reais apenas. Olha aí, o Marcelo Henrique aqui no Facebook tá pedindo pra gente uma Canon T6. Barata, por favor. A gente mostrou uma T6i, eu acho que na Black Friday, né? Sim. Vamos procurar tava com então bacana. Vamos procurar uma T6 ou T6i. Nossos doentes vão à procura pra você, senhor Marcelo. É, o pessoal pediu no Nikon antes também, mas eu acho que tava mais difícil, né? Então é, não apareceu a Nikon ainda. Tem aqueles probleminhas. Mas assim que tiver alguma coisa aí, a gente mostra, tá?
O Rubens Takashi. Ô, Peterson, você falou valeu Tex, mas é Tex sem H, tá bom? Aí, ó, a gente... Corrigindo com carinho, né, Lorena? Com muito carinho, Peterson. Isso aí. O Rubens Takashi tá em busca de Nintendo Switch. A gente já mostrou um Nintendo Switch bem no começo da nossa live aqui, tá? Então, se você entrar no blackfriday.tecmundo.com.br, você filtra por Nintendo, você vai encontrar um... Bem facinho. Isso aí. Tava por 1.700 e alguma coisa o preço, se eu não me engano, tá? O Augusto Marcelino tá mandando um salve, então salve pro Marcelino. Salve aí pro senhor Marcelino. Isso aí. E o Everton Martins tá mandando um salve pra gente também e tá agradecendo pela nossa live. Então, obrigado a você por estar aí na nossa Obrigado audiência. Aí a galera, né, do Vox. Isso. Vocês são muito maneiros. E ele quer uma TV de 65 polegadas por menos de R$4.500. Ele não especificou marca, mas a gente vai procurar então uma de 65 pra você por menos de R$4.500. Ah, eu acho que até encontra, que né, conta, Léo? Né? Vamos aí, doente. A gente já encontrou algumas bem maneiras aí, Manda grandonas ver, também, cheio de esquema. Isso aí. E agora no canal do Tecmundo. Canal do Tecmundo, o que, que a galera tá aí eufórica, Léo? O Luiz Antônio mandou um superchat pra gente perguntando se a gente tem uma Mi Band por menos de R$100. Será que a gente consegue encontrar uma Mi Band pra eles aí, Duendes? Por menos de R$100? Depende, né? Se Será? For uma Mi Band 2 ou uma Mi Band 1, talvez ele consiga. Talvez encontre, né? Olha, a minha 2 eu paguei R$80 ano passado e a 3 tava R$95 na Black então, Friday, hein? Até a 3 a gente consegue encontrar pra ele. Dá uma buscada nessa 3 aí da Black Friday pra ver se ainda tá ativa, Duendes. E o Luiz Antônio vai ficar muito agradecido se a gente encontrar isso pra ele, tá bom? Isso aí. Última oferta agora? Última oferta? Última oferta! Tá lá no feed? Escolhe a oferta que quer falar. Pode escolher. Pode escolher? Então a gente vai querer... Vamos ver aqui. Uma cadeira de presidente boa. Como é a Cyber Monday, talvez a gente não encontre mais tantas cadeiras, né? Mas tem muita gente pedindo um Galaxy A8 Plus. Então a gente vai procurar um Galaxy A8 Plus pra ele, não vai não? Daqui a pouquinho vai estar no feed, hein, galera? Isso aí. Ô, louco, sincronia, Léo. Sincronizadíssimos. E agora a gente... Vamos dar os nossos recados finais aí, não é não? Vamos encaminhar aí. Avisa que eu subi Canon T6 também. Opa, vai subir a Canon T6 também. Então quem pediu a Canon antes, fica de olho aí mesmo depois da live e ela vai entrar. É, galera, lembrando que aí o nosso feed de promoções vai estar ativo por mais um tempo. Então, vocês podem ficar de olho lá, que por mais que o seu pedido não tenha sido atendido nesse momento agora na live, o seu pedido vai ser atendido em algum momento, porque a gente faz aí o que vocês pedem, né? Isso, vocês isso. são demais. Além dos pedidos que a gente colocou, os pedidos que a gente falou aqui ao vivo também, os nossos duendes estavam pegando alguns pedidos lá nos comentários. Então, extras, mesmo né? que a gente não tenha falado, é possível que entre também no nosso feed de promoções depois que terminar a live aqui. Mas assim, antes da gente se despedir, vamos falar dos nossos parceiros de volta para vocês saberem quais links que a gente está mandando aí. Isso aí. Temos aqui Udemy, temos também Gearbest, Kabum, Lojas Americanas, Carrefour e Magazine Luiza. Todos esses são nossos parceiros, então se vocês quiserem entrar no site deles, mesmo pós-live, fiquem à vontade, porque ainda tá rolando várias promoções aí de Cyber Monday. Exatamente. Lembrando também que o nosso feed vai ficar ativo, nosso feed de ofertas, e por lá vai estar rolando ainda várias promoções. Vocês podem continuar fazendo pedidos na barra do lado que tem os comentários. Isso aí. Então, não se esqueça também de conferir o Save Coins para você comparar preços de jogos para Switch e o comparador do Tecmundo, comparador.tecmundo.com.br, para você comparar especificações de smartphones e ver alguns preços também. Então, a gente fica por aqui, não é, Lorena? É, o Renan Ou quer dar um tem recado mais algum ali, ó. Recado? Eu quero dar um recado pro meu amigo Adriano. Adriano, compra pão antes de ir para casa. Compra pão Porra, antes de ir para casa. Com certeza, compra pão. Compra Bom pão. Recado, viu? Para fazer o café Isso. da tarde. Traz um pão para nós também. Isso aí. Então é isso, né, pessoal? É isso, pessoal. Ficamos por aqui. Valeu aí por todo mundo que acompanhou a gente aí por todas essas lives. Tivemos aí grandes fãs, né, Léo? Isso. Muita gente comprou coisa, né, com a gente. Exato. Vocês são demais, galera. Porque aqui, ó... É no coração. A gente Exatamente. Na próxima Black Friday a gente tá fazendo a mesma coisa aqui de volta, não tá não? Isso aí. Promoções. Aguardamos vocês aí ano que vem ou até mesmo aí no Natal, quem sabe, sabe, né, galera? Vai que, né, vai que vocês pedem muito, a gente, né? Exatamente. Então é isso, pessoal, e até mais. A gente até fica mais, por aqui. Até mais, galera. Tchau, tchau. Beijão pra vocês, boas compras e falou. É nóis.